Two medals. So 100 butterfly, but Diogo Matos Ribeiro. Oh, we've already seen him already tonight. He's already had a swim in the 53, where he was the second fastest qualifier. So he's not long to recover out the back before he's due in for the second race. That's the semi-final. This is the final. So we'll have 15 minutes. Maybe a little bit longer to get himself prepared for this. Well, we're getting more both of those times. Thank you.
Blistering swim by the 17-year-old Portuguese. World junior and championship record for Diogo Matos. This young man is very special. Diogo Matos. New world junior record. What can you tell us about it? I don't know. Thanks to all the crowd. You're amazing and just thank you. Is your family here with you? Yeah, it is. There it is. Hi. Love you. How hard it is for you to work every day and accomplish these kind of goals? Yeah, it was very hard, very intense during this year. My coach, my physio, all the staff, they have done an amazing job. Do you ever get used to this? What? Do you ever get used to this? Yeah. Congratulations for Diogo Matos Ribeiro from Portugal! Well, we spent a lot of time talking about David Popovich, and quite rightly so, because of what he achieved in Rome recently with that new world, not just world junior, but world 100 freestyle record. But do you know what? This young man is probably stealing the show a little bit here and see the man who's just broken the world junior record in the 50 meters butterfly. And what a swim it was. Diogo Matos. And a pretty quick time, so it must be said, by Gracik. He improved on his semi-final time. Bugal in third didn't, funny enough, but got the bronze nonetheless. But talking of time, that championship record that he set the other day was smashed. More importantly, in the grand scheme of things, that world junior record from
Andrei Minakov from 2 years ago has gone. El vicepresidente de FINA. FINA Vice President. Señor Antonio da Silva. Acompañado por el miembro ejecutivo de la Federación Peruana de Natación. Accompanied by an executive of the Peruvian Swimming Federation. Señora Mirta Vicuña. Ganador de la medalla de bronce. Winner of the bronze medal, representing Denmark, Kasper Pugard. Kasper Pugard gets his second bronze of the week. The Dane following in Grashik and Matos. Daniel Grashik, another silver medal for the Czech Republic swimmer. Turns 18 in October, as indeed does the winner. They're born 12 days apart. Oh. Getting the collar sorted, there you go. Make sure it looks good for the photographs. Oh, it's maybe just a little bit too big. But, well, one of the stars, if not the star, male star of the week, Diogo Matos of Portugal. Well, he looked fantastic in the 50 freestyle, looked even better in the 50 butterfly. Two big gold medals for him. Shakes the hands of his opponents and clocked a 22.9. Andrei Minakov's world junior record has gone. It now belongs to the Portuguese Diogo Matos. That's a nice way to have an early birthday present. We'll wait till October for that 18th birthday, but it's a couple of nice gold medals to take with him into his 19th year. Family here, they'll celebrate with him. It's the Portuguese national anthem for our 50 butterfly champion. Family Matos celebrates, Portugal celebrates, and the world of swimming will celebrate too, having another great young star emerging in the 50 free and the 50 fly. Now, world junior record 22.96. I wonder if Daniel's quite hot in that jacket.
Well, certainly a name to watch. You know, 40 years ago, we talk an awful lot about David Popovich, and he is the world record holder, of course, which Matos is not yet in any event, but that championship record brought down in the heat and then absolutely smashed the smithereens in the final, along with that world junior record. Diego Matos is definitely on the swimming map. Well held. Good catch. I'm sure if, Portugal has a women's cricket team, but she'd be very good at it. That was a really good catch. I'm sure he won't be giving his medals away, though. They'll find a special place for him when he gets back. He'll be able to find himself a big draw, I think, because he's going to be playing more where that came from if he remains progressing at the rate he is. So some junior swimmers don't always make the full transition to the senior level. O nadador Diogo Ribeiro é campeão do mundo de júniores nos 100 metros mariposa. O jovem atleta do Benfica já tinha conquistado a medalha de bronze nos últimos europeus. Agora chegou ao título mundial em Lima, no Peru.
Mais 100 metros para a glória. Neste caso, o título de campeão do mundo de júniores nos 100 metros mariposa. Na final em Lima, no Peru, Diogo Ribeiro, o português de 17 anos, deixou para trás toda a concorrência e venceu a prova com o tempo de 52 segundos e 3 centésimas. Foi muito tough. It was a great race with great guys. Yeah, I'm very thankful to my teammates, my family is here too. My coach and physio, they're very high support for me. Na segunda posição ficou o checo Daniel Grassitz e em terceiro o dinamarquês Kasper Pugard. O jovem nadador do Benfica garantiu também um lugar na final dos 50 metros livres. A prova realiza-se este sábado. Diogo Ribeiro, mais do que uma esperança, é já uma certeza na natação em Portugal. E os resultados nas grandes provas internacionais acontecem naturalmente. Basta recordar que este ouro nos 100 metros mariposa nos Mundiais de Lima, no Peru, junta-se ao bronze, conquistado nos 50 metros livres, nos últimos europeus de Roma. O treinador do Diogo Ribeiro junta-se a nós em direto ao telefone a partir do Peru. Abel Silva, bem-vindo. O que ditou a conquista deste título? Bom dia. Primeiramente, a qualidade do Diogo, né? É um garoto realmente diferenciado. Segundo, acredito que foi a vontade dele de se dedicar, depois do acidente que ele teve no ano passado, de se dedicar 100%, se mudou a Lisboa e desde então tem sido sempre um garoto que respeita muito, não só na hora do treino, mas o comportamento dele fora d'água tem sido sempre exemplar. E eu acho que consistência é uma coisa importante. Não adianta só ter talento, tem que ser disciplinado e ter consistência. Outro fator aí, eu acho que foi o planejamento. Eu acho que eu e minha equipe técnica lá no Ricardo Jamor acertamos bastante com relação ao plano dele. Saímos de um campeonato europeu júnior e focamos nessa, tanto no europeu absoluto, em Roma, há 15 dias atrás, como agora nesse Mundial. E acho que tanto o Diogo quanto essa equipe técnica estão de parabéns, as coisas correram muito bem dentro do planejado. E foi uma luta difícil ou foi fácil de conquistar esta prova que ditou a conquista do título? Olha, por ser um campeonato mundial, já coloca como uma disputa bem acirrada e difícil. Mas o Diogo, para essa prova, nesse momento, ele estava um pouco à frente dos demais adversários. A grande dificuldade da prova é que ela foi nadada a 14 minutos depois dele fazer a meia final dos 50 livres. Então ele saiu da meia final, não teve tempo de se recuperar e já entrou numa decisão pelo título mundial, coisa que é do programa de provas desse campeonato mundial, mas que nesse sentido prejudicou um pouco o Diogo. Ele vinha de um resultado no Campeonato da Europa em Roma de 51-63. Essa marca que ele fez agora no Mundial foi a segunda melhor dele, mas acredito que se ele tivesse tempo para descansar, teria nadado mais uma vez para 51. Abel, e o que é trabalhado a par do treino para se conseguir ser campeão do mundo? Olha, eu acho que tem vários métodos de trabalho. Eu tenho um particular que a gente já vinha fazendo há bastante tempo com resultados muito bons no Brasil. Implantei essa metodologia com o grupo que eu treino no Carlos Amor e acredito que a gente foi bem feliz. Eu acho que
para discursar aqui tudo que a gente fez, ia faltar tempo. Mas eu acho muito importante a equipe multidisciplinar, com o Daniel Moedas cuidando da recuperação dos atletas, o Sam Elias cuidando da parte de análise de imagens, de técnica do nado, os detalhes, né? E a parte fora d'água no ginásio com o Igor Silveira. Eu acho que o planejamento e a execução junto com esse time foi muito importante. Agora, é óbvio que o Diogo é um talento, se adaptou muito bem ao trabalho, toda a competição, tudo aquilo que foi planejado, ele sempre vem em evolução. E acredito que nesse último mês, o nosso trabalho foi mais de junto à parte emocional, né? Ele ainda é um garoto, é novo, tem 17 anos, passou por algumas experiências de nadar com os adultos, já em Orão e depois em Roma. E chegar ao Campeonato Mundial, sendo favorito ou não, sempre é um desafio mental muito grande. Ele, como eu disse para ele algumas vezes durante essa época, tem coisas que eu posso falar para ele ou outras pessoas, mas ele só vai aprender vivenciando. E ele teve essa vivência desses grandes eventos e, mesmo estando um pouco ansioso em alguns momentos, ele soube controlar essa ansiedade e tirar o melhor resultado em cada momento que ele foi para a prova. Muito bem. Abel Silva, agradeço a sua participação no 18-20 e parabéns pelo trabalho desenvolvido que levou Diogo Ribeiro à conquista do Campeonato do Mundo nos 100 metros mariposa. Muito obrigada. No desporto destaca-se Diogo Ribeiro, que conquistou ontem a segunda medalha de ouro no Mundial de Júniores de Natação no Peru. Depois da medalha de ouro na prova de 100 metros mariposa, o jovem português venceu também a final de 50 metros livres com a marca de 21.92. Pouco antes, o nadador assegurou a presença na final de 50 metros mariposa, assim é que é, que se realiza na próxima madrugada ao garantir o terceiro melhor tempo das meias finais. Diogo Ribeiro conquistou a segunda medalha de ouro no Mundial de Júniores de Natação, no Peru. Depois da medalha de ouro na prova de 100 metros mariposa, o português venceu ontem a final de 100 metros livres. Pouco antes, o nadador português tinha assegurado presença numa nova final, a de 50 metros mariposa, ao garantir o terceiro melhor tempo das meias finais. Unbelievable. Amazing. I didn't expect the 21. You're beating it all. Please, everyone, give it up for Diogo Matos Ribeiro from Portugal. Agora esse feito e esse nome que emerge no desporto português, o jovem nadador Diogo Ribeiro, que conseguiu a segunda medalha de ouro nos Mundiais de Júniores no Peru, de natação. Depois de ter ganho os 100 metros mariposa, chegou também ao ouro nos 50 metros livres e atenção que a história ainda vai continuar. Lima, Peru, Mundiais de Natação, final dos 50 metros livres. O português Diogo Ribeiro partiu na pista 5 e com o tempo de 21 segundos e 92 centésimos bateu toda a concorrência. Mais um título mundial de júniores, depois da conquista do ouro nos 100 metros mariposa, mais um momento brilhante do jovem nadador do Benfica, festejado com o apoio da família nas bancadas. Unbelievable. Amazing. I didn't expect the 21. You're beating it all. Please, everyone, give it up for Diogo Matos Ribeiro from Portugal. Nesta final dos 50 metros livres, o cipriota Nicolas Antoniou ficou com a prata e o croata Jere Ribar com o bronze. Aos 17 anos, Diogo Ribeiro é campeão mundial dos 100 metros mariposa e 50 metros livres em Lima. Um feito histórico depois de ter conquistado o bronze nos 50 metros mariposa, nos europeus de Roma.
Como percebem, aos 17 anos, Diogo Ribeiro coleciona recordes e medalhas em várias competições internacionais. Há um ano, um acidente de moto quase colocou um ponto final na sua carreira. Mas o atleta regressou na melhor forma em 2022. Depois do bronze nos europeus, as duas medalhas de ouro nos mundiais dos juniores são um feito histórico na natação nacional. Mesmo que o país só agora comece a perceber que é joia rara, havia quem já há muito apostasse no valor de Diogo Ribeiro. Tenho incentivado, tenho-lhe dito que o diamante para brilhar precisa de ter a serenidade e a alegria, mas estar focado, e ele disse que era isso mesmo e, portanto, vamos a eles. A prova de que esta seria uma época de grandes conquistas aconteceu há 2 meses, no início de julho, na Argélia. Depois de bater recordes sucessivos e marcas sucessivas, acha que este é o primeiro de muitos ouros? Eu espero que sim. Eu, para mim, podem ser mais, muito mais. Tenho uma sensibilidade muito própria, de tal forma que, em termos de alguns erros ligeiros, mas erros técnicos que vão surgindo, ele consegue com relativa facilidade adaptar o novo gesto, portanto fazer as correções mais próprias, mais necessárias para um melhor desempenho. Standing favorite. Um desses ajustes aconteceu há um ano. Ainda na União de Coimbra é prata nos 100 metros mariposa dos europeus de júniores, mas dias depois sofre um acidente de moto. O susto traz-lhe nova força. Foi a vontade dele de se dedicar 100%, se mudou a Lisboa. Desde então tem sido sempre um garoto que respeita muito, não só na hora do treino, mas o comportamento dele fora d'água tem sido sempre exemplar. Não adianta só ter talento, tem que ser disciplinado e ter consistência. Vai bem, Diogo, vamos acreditar. Diogo Ribeiro, é o terceiro! Continuo a mesma pessoa, simplesmente tenho uma medalha ao peito agora do europeu, só há 4. Mas o bronze em agosto não foi apenas uma das 4 medalhas na melhor prestação de sempre de Portugal nos europeus. Diogo bate o recorde nacional, fica muito perto de outro e deixa pistas do que viria a seguir. 23.07, 2 centésimos desse recorde do mundo de júniores, seria a cereja no topo do bolo, mas pedir mais o quê, não é? Foi quase. Agora Mundial de Júniores é onde eu vou estar a 100%, vai ser a última competição do ano e espero que caia. Tentar melhorar o tempo, pelo menos. A poucas horas de saber se triunfa nos 100 metros mariposa, o apoio incondicional da família ninguém lhe tira. Isso e a certeza que o atleta do Benfica aos 17 anos é já mais do que uma promessa valiosa da natação nacional. Nuno Albuquerque, boa noite. É o nosso especialista em natação, de há muito comentador da RTP. Contávamos tê-lo aqui em videochamada, vamos tê-lo apenas ao telefone, mas não será também por isso que deixamos de falar aqui do feito histórico já de Diogo Ribeiro. Boa noite, Nuno. Eu disse a lançar estas peças que não ficaria por aqui e acredito que não vou falhar. Hoje há mais, acreditamos todos, uma medalha em perspectiva. Boa noite, Alexandre. Sim, eu penso que sim. Tudo indica, o Diogo Ribeiro tem exatamente nos 50 metros de mariposa, que vão ser hoje à noite, já depois da meia-noite, de Portugal, tem a sua melhor prova das três que nadou. Já percebemos, que já informámos que ele não vai às meias finais dos 100 metros livres, que seriam 20 minutos antes desta final de 50 mariposa. E, portanto, uma decisão acertada. E porque não ganharia os 100 livres, tem o recordista do mundo, o rumeno David Popovic, à frente, e portanto ele vai apostar tudo nos 50 mariposa. E atenção, pode não ser só a sua terceira medalha de ouro, pode ficar muito perto do recorde do mundo de júniores, que está a 2 centésimos de igualar, e portanto pode ser algo de extraordinário para a natação portuguesa. Há tantos anos que acompanhas a natação portuguesa, sentes que estás a assistir ao nascimento de uma lenda? Sinto, isso é muito gratificante para nós que fazemos, eu faço os Jogos Olímpicos desde Barcelona 92, conheci todos os nadadores grandes desde os anos 80 e houve vários homens e mulheres muito, muito bons. O Alexandre Iocotti continua a ser ainda a referência maior,
Mas aqui começa a ser, Alexandre, um pouco como no futebol, e estás num programa de futebol, e obrigado por esta entrada da natação, é excepcional para a nossa RTP, obrigado. Mas é como falar de Ronaldo e Eusébio. Portanto, é um debate muito bom quando já comparamos Diogo Ribeiro ao Alexandre Iocotti e já se pergunta se ele já é ou não é melhor. Penso que é cedo, ele é júnior, vai ser já sénior, não é? Daqui a uns dias, na próxima época. Agora, está a conseguir algo muito, muito bom. Atenção que não havia campeonatos do mundo júniores quando o Iocotti nadava, é um campeonato recente, mas sem dúvida, o Diogo Ribeiro, com a equipa toda, com o treinador Alberto Silva, com o projeto do Centro de Alto Rendimento e da Federação de Natação, penso que vai fazer algo de muito, muito grande para a natação e para o desporto em Portugal. O que é que o distingue dos outros? É uma questão de morfologia? Onde é que está preso este talento? O que é que o faz diferir de todos os outros? É também a morfologia. Ele é alto, mas não é extraordinariamente alto. Tem 1,84m, outros grandes portugueses eram muito maiores, como, sei lá, o Nuno Laurentino, o José Couto era alto, outros atletas altos, mas ele tem, de facto, como dizia hoje um dos treinadores anteriores dele, o Vítor Raposo, e referência também, se me permites, ao André Vaz, que foi treinador do Diogo Ribeiro desde criança. O Vítor Raposo foi nos últimos meses antes do Europeu de Júnior, e tem todo o mérito, claro, mas o André Vaz esteve com ele anos e anos, e portanto, é trabalhador, é humilde, é simples, mentalmente forte, isso é muito importante, ouve bem o que os treinadores lhe dizem, mas tem sim, de facto, uma morfologia muito boa, é magro, tem ainda pouca massa muscular, o que é normal e é adequado para a idade. Penso que as etapas de formação têm sido muito bem seguidas e cumpridas pelos seus treinadores e, portanto, temos tudo para um grande atleta que já tem até dois mínimos para os Jogos Olímpicos de Paris, que não são ainda reconhecidos, porque digamos, a janela só abre a 1 de março do próximo ano, mas ele já cumpriu, já nadou melhor que dois mínimos olímpicos. Portanto, quando estamos a dois anos dos Jogos, ele já está a dar garantias de que vai lá estar com certeza. Ele, numa entrevista recente que dá, diz que o acidente que sofreu há um ano e que o lançou para a cama do hospital acabou por significar uma espécie de turning point, uma chamada de atenção na vida dele, porque percebeu que não era indestrutível. Também a partir daí se moldou de alguma forma, sentes? É uma questão muito interessante. Eu penso que por vezes é necessário esse tipo de mudanças, não é? De fraturas, como disseste, na vida, e ainda bem que não foi muito grave, foi grave na altura, e a família, claro, que sofreu muito, mas um acidente de moto foi abalroado por um carro e chegou ali a temer-se o pior. Ele regressou mais tarde à época, só em meados de outubro, e isso, acredito que ele tinha 16 anos ainda, quando é vice-campeão da Europa Júnior, o ano passado em julho, e ele ganhou muita maturidade. Veio de Coimbra para Lisboa, vem sozinho para o Centro de Alto Rendimento no Jamor, onde vive, onde treina, e, portanto, obriga também, com o apoio de todos, a equipa técnica e da família, mas obriga a crescer uma maturidade, e ele está no bom caminho, está bem acompanhado, um bom projeto, e tomara que haja mais Diogo Ribeiro ou próximo. É difícil ser como ele, mas a natação, por exemplo, só tem o Diogo neste campeonato do mundo, e, portanto, é importante nós percebermos que há muito trabalho para fazer. Portanto, o Diogo é a ponta de um iceberg, mas gostaríamos que houvesse muito mais base, muito mais pirâmide, porque temos boa massa crítica, bons atletas e bons técnicos. Nuno Albuquerque, muito obrigado. Vamos continuar a acompanhar esta história belíssima de Diogo Ribeiro aqui na RTP e continuar também nós, enquanto serviço público, a fazer a memória desportiva deste país. Foi o Desporto no 360 com os especialistas Nuno Albuquerque, Tiago Fernandes, Jorge Andrade, José Nunes e António Tadeia. Foi um gosto. Boa noite. O atleta português Diogo Ribeiro bateu o recorde do mundo júniores em 50 metros mariposa. O jovem de 17 anos conquistou 3 medalhas de ouro nos mundiais de Lima, no Peru.
Era o grande objetivo de Diogo Matos Ribeiro, bater o recorde do mundo de júniores nos 50 metros mariposa e trazer a terceira medalha para casa. Look at Matos go, he's going for this big time. That world junior record surely is going. It's gone. 22.96. Um tempo que faz do português o primeiro nadador júnior do mundo a quebrar a barreira dos 23 segundos nesta prova. It's very hard, very intense during this year. My coach, my physio, all the staff, they have done an amazing job. No topo do mundo da natação e com Portugal ao peito, pode ainda ser cedo, mas as marcas alcançadas em Lima são já, talvez, o melhor resultado nacional de sempre em competições internacionais. Do you ever get used to this? What? Do you ever get used to this? Yeah. Congratulations for Diogo Matos Ribeiro from Portugal! Enquanto as vitórias vão tornando hábito, as mensagens chegam das mais altas figuras do Estado. O Diogo Ribeiro é um caso exemplar da excelência portuguesa. Com um eco no Campeonato do Mundo, ele vence como vence, com a idade que tem, mostrando que tem um enorme presente e tem um enorme futuro. Já António Costa recorreu ao Twitter para dar os parabéns. O primeiro-ministro fala de um orgulho para o desporto nacional. O mesmo para o presidente da Assembleia da República. Para Santos Silva, os êxitos do nadador são uma glória para todo o país. Aos 17 anos, a vida tem reservado muitas surpresas, umas melhores do que outras, num tempo já precioso e que, no caso de Diogo Ribeiro, está só a começar. Em entrevista à RTP, Diogo Ribeiro sublinhou a importância do recorde do mundo. Foi incrível. Nós estávamos a pensar em fazer um ouro e mais duas medalhas. Eu sabia que o recorde do mundo era possível, já eu tinha treino para isso e acreditava. Mas em Roma, nos europeus absolutos, não tinha caído e fiquei um bocado triste, mas continuei a treinar as duas semanas e fui mesmo máximo para esta prova e consegui bater o recorde. E é espetacular. O recorde do mundo está a falar, foi a meta que baixou nos 50 metros mariposa. Sim. Essa é a marca mais importante que traz de Lima? Sem dúvida, porque não é só o ouro, é um recorde mundial também e não acontece todos os dias. Esta é a 50 mariposa. Esta é a 100 mariposa. É do meio. Uhum. Esta é dos 50 livres. Onde é que vão ficar essas medalhas, Diogo? Esta dos 50 mariposa com certeza vai ficar emoldurada. Estas duas no candeeiro, ao meu lado, onde poderão ir todas as noites.